thinking I'd see him. Is that Alan? Alan! Al! Alan! Yeah, I don't think he can hear me, you know. Yeah. Alan! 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 Al! Alan! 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 Oh, so that's not Alan. Steve, not Steve. Steve! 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 E, porra, ninguém me ajuda! Eu só tava aqui com o crocodilo, ninguém me ajuda. Nossa, gente, ela é puto, mexe aí, pô. Deixa ela vai enrolar nele de novo. Aí o Tapa falou pra mim sem coração, cara. Ninguém me ajuda. Mas quem dizia ele é burro também? Nem pra ele dar um pulinho aí, pô. Não, mas ele pulou, ela arrastou, filho. Se ela pegar a cabeça da coisa, ela vai. Olha o tamanho da rã. Ela engole. Olha os dois. Cara, mais uma ali. Tá mordendo pra Tem outra aí. Oi, o Tato agora vai reagir, olha. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ele vai vir pro lado dela. Olha, olha. Olha, olha. Olha, agora ele resolveu reagir. Olha o que que torceu, velho. Choque, tá sendo ele. O jacaré tá morrendo. Gente, é incrível a natureza. O jacaré sendo eletrocutado. O jacaré sendo eletrocutado. Ô! Corre aqui! Rápido! Corre aqui! Assiste aqui, vem ver, rapidão! Corre aqui, moço, vem ver! Corre aqui! Vem ver, eu peguei um bichão aqui, ó! Rápido, rápido! Jacaré morreu aqui, ó! Corre, moço! Você tá com... Corre! Cara, impressionante! Nunca vi isso na minha vida! Silêncio, silêncio! Vem ver! Cara, impressionante! Nunca vi isso na minha vida! Vem ver! Olha aqui! Arruma uma forquilha e um laço aí, rápido! A cobra pegou o jacaré? Me dá um facão! Pera aí, apresentação. Primeiro árbitro, como é seu nome? Pássaro. Pássaro. Segundo árbitro, assistente? Macaco. Nadadores? Sera Cielo. Sera Cielo. Michael Phelps. E outro? Thiago Pereira. Aí, agora. Vai. Cabeça. Vem começar a nadar. É, a Cielo ganhou. E Idomar? Tem que tocar na escada. Idomar, por esse negócio atrás, é atrás de ti aí. Oi? Ó, de novo.
Vem atrás aí. Não sei, tu apareceu atrás aí. Tu viu o macaco? O macaco também viu aí, tá aparecendo aí, ó. É cobra, Dó? Não sei se é cobra. Foi e voltou aí. Olha aí de novo aí, ó. É aí mesmo. É, mas sai daí, pô. Sai daí. Pode ser bicho. Sai daí. Pode ser bicho. E vê lá. De novo, ó. Também faz de ti aí, ó. Sai daí, sai daí, sai daí, mano. Você me afastar, sai daí. Sai daí. Eita! Vai lá.